Um grupo de enfermeiras distribuiu certificados de coragem para a criançada que recebeu alta do Hospital Municipal de Foz do Iguaçu. São pequenos guerreiros que venceram grandes batalhas em tratamentos médicos. A Júlia tem 5 anos e recebeu o certificado porque finalmente está voltando para casa. Ela conseguiu se curar de um problema renal.